Fala rapaziada do WhatsApp! Estou aqui no Roblox e hoje a gente vai jogar um jogo. Quer dizer, eu não, Mano, eu não sei se é, se é igual o que eu tava jogando, provavelmente não. Mas isso aqui é o Supermarket Simulator do Roblox, tá ligado? Provavelmente eu acho que vai ser tipo um idle game, você vai ter que upar o mercado. Eu não acho que você, tipo, vai criar. Eu não sei, mano. Eu não sei. Todo jogo que, tipo, começa a fazer é, sucesso no, no mundo assim dos games, o Roblox vai lá e cria um, tá ligado? Mano, eu acho. Que... Mano, será, velho que é igual? Ó, bem-vindo ao simulador de supermercado. Aqui está um tutorial rápido. Agora vamos para o seu terreno, tá? Ó, agora caminhe até o seu tablet e clique nele. É assim que você compra, desbloqueia novos itens. Ah, mano, eu acho que vai ser igual, velho. Ó, dá pra comprar maçã. Quanto que eu tenho de dinheiro? Ma... Ah, tem um. Muito pouco Tá, comprei maçã Tá Essa é a sua pequena cesta de frutas Esta pode conter itens de frutas Ok Prateleiras diferentes podem conter itens diferentes Quando você desbloquear um novo item Você pode precisar de uma prateleira diferente Ok Compre algumas maçãs usando seu tablet E em seguida preencha a cesta de frutas com elas Ah, tá aqui as ma... Mano, é igual, véi Mano, nem a pau... Mano, caraca, mano O Roblox é foda Bota, como é que eu boto? Olha, ele botando, meu Deus. Vou roubar, mano, minhas coisas Vai sobra ainda Vou deixar aqui do canto Tá, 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 Beleza. Agora vai para sua prateleira e passa isso aqui, beleza. Ó, depois de preencher sua cesta de frutos, compre um trabalhador, é, restocker, é, no botão contratar para começar a trabalhar no seu caixa. É, ó, esse aqui é de graça, ele trabalha de graça, meu Deus. Esse aqui é 500 reais, mano. Só esse aí por enquanto, né, que é o do tutorial. É o Elias. E aí, Elias, tudo bom, mano? É o Elias, mano. Vai, vai trabalhar ele, ó. Caraca, mano, eu, eu tô mantendo um, um mercado com mil dólares só. Compre um trabalhador, restocker. O botão contratar para começar a trabalhar no seu caixa. Sim, os clientes. Tá, eu contratei já, meu filho. Ó, tem um... Ah, tá aqui um restocker. Agora compra um trabalhador de caixa para trabalhar em seus postos, ok? Ó, no topo está a sua satisfação do cliente. Uma quantidade maior significa mais cliente. coloca a decoração e prateleiras para obter uma classificação mais alta. É. Eita desgraça. Ó, esse bicho aqui. O Jack. Ah, ele, é, ele, é, ele vai trabalhar aqui também. último tipo de trabalhador é o zelador. Esses caras limpam a bagunça ao redor do seu supermercado, aumentando a satisfação do seu cliente. Tá, o zelador. Nossa, o zelador é 2.500. Este pequeno ícone de martelo é usado para entrar em modo de construção. Você tem algumas construções que você deve colocar para baixo. É aqui que você pode comprar mais itens para construir. Tá, tem um pacote iniciante, mas é 25 mil reais? Se você ainda estiver confuso, você pode usar o botão... De ajuda para ler mais determinados tópicos do jogo. Onde é que é o botão de ajuda, meu Deus? Agora o passo final. Abrindo sua loja, aqui está um pequeno impulso de dinheiro para ajudá-lo a começar. Abre loja. Aí, um cliente! Vai, vagabundo, compra! Compra, compra tudo, maldito. Faça o capitalismo funcionar. Compra, vagabundo. Olha mais cliente, compra vagabundo. Você está, você está com um pouco de, é, com pouco estoque. Você precisa de comprar mais alguns itens. Tá, calma, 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 calma. O cara já tá repondo ali. Eu não vou fechar a loja não. Mais cliente chegando. Pera aí, calma gente, calma. Vou comprar mais item aqui. Oh, comprei vários negócios lá. Será que o cara pega mano? Nossa, eu comprei um só. Acho que ele pega. Vou ajudar ele aqui só para só tem maçã nesse negócio. Trabalhar, trabalhar, né? Nossa, mano, esse cara que eu tô. Contra... Ele tá ganhando dinheiro. Eu trabalho mais rápido que ele, olha isso. Ele vai entregar o segundo, eu já tô terminando. Ó, mas eu recuperei uma grana, eu recuperei uma grana, ó. Já tem. Ó, eu tô ganhando 393 reais por minuto. Eu preciso comprar a prateleira, mano. Como é, que eu, como é que eu. Ó, loja de construção. Eu não tenho mil, ó. Cesta pequena de fruta. Cesta média, ó. Prateleira de caixa grande. Nossa, 5K aquele ali, velho. Cacheiro normal. eu Posso comprar outro cacheiro, ó. Nice. Acho que eu vou juntar para comprar outro cacheiro, velho Nossa, que cliente! Mano, tá chovendo cliente, velho Bora, mano, junto. Eu quero pagar. Eu quero botar um negócio aqui. Pronto. Mil, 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 mil. Ó, vou comprar um. Vamos construir aqui. Peraí, calma, calma. Nice. Pera, sai daí, abestado. Eu vou trabalhar aqui. Maldita. Queria trabalhar aqui, mano. Sai daí do meio. Meu Deus, chegou um cliente. Eita! Que é maçã, meu só Com maçã. Mano, vai acabou a maçã daqui. Tem que comprar mais. Ah, dá pra comprar morango. Mas não, não tenho dinheiro. tem dinheiro. Vou comprar maçã, vai. Mano. Pelo menos tem dois caixas agora. Bora rápido, rapaziada. Bora, bora, bora. Mano, só vende maçã aqui, velho. Vou... Mano, eu vou... vou colocar tudo aqui. Eu tenho que contratar mais gente, mano. Ó, tô ganhando mil por, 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 por minuto. Essa era a meta, mano. Essa era a meta. Ganhar mil reais por minuto. Caralho. Muito dinheiro por dia, viu? Mano, tem uns negócios aqui fora. Que isso? Loja. Ah, não. O que, que eu fiz, meu Deus? supermercado. Ah. O que, que é isso? Ah, eu posso comprar um terreno novo. Nossa, velho. Tá. Beleza, beleza, beleza. Eu acho que eu vou contratar mais gente, mano. Deixa eu mudar aqui as roupas. Não, a roupa tá de boa. Loja de roupas. Nossa senhora, olha isso. Nossa, é muito caro, velho. 50 mil reais as roupas. Mano, eu acho que eu vou contratar mais. vou comprar um... Restockers, vou comprar um desse. O hum, que, que é esse? Funcionário. Vou comprar mais restockers, que são os que estão precisando mais. E um zelador depois. Vou comprar só mais um desse aqui. Que daí eu faço outro caixa. Tá, tá safe, tá safe. Minha filha vai trabalhar ali, a Elizabeth aqui, ó. Aqui, minha filha, aqui, ó. Olha, ela tá, minha filha, acorde. Isso, muito bem, minha filha. Ela tá dormindo, mano. Ela tá dormindo, acorda, minha filha. Trabalhar, né? Pô, fechar a loja, mano. Recompensa de tempo de jogo, ó. 500 de coisa. Ó, consegui até um funcionário, mano. Só jogando o jogo, caralho. Não tem que contratar mais. Acho que já tá bom de funcionário. Mais restockers. Ou um zelador, né? Mas bem que não tá tendo sujeira. Eu não tô vendo sujeira nesse negócio aqui. Mano, mas meu empreendimento tá crescendo, velho. Eu tô gostando, Estou gostando muito. Nossa, eu tô com pouco coisa. Eu vou comprar maçã, mano. Ou oh, morango. Nossa, o morango é 10 só. Espera, dá pra eu liberar tudo isso. Ah, é só eu comprar. Ah, isso aqui é pro. Eu... Poder comprar depois, né? Vou comprar um monte de maçã. Vou contratar também um restocker depois. Vou só pegar aqui, ó. Estão botando o que aqui? Maçã. Bora, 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 bora. Morango, vou botar aqui. Acho que tá tudo misturado, pra ser sincero, viu? É tanto funcionário também que. O bom é que você compra o funcionário. Você nem, nem, nem fica, tipo, pagando ele mensalmente, tá ligado? É literalmente um trabalho escravo. Meu Deus do céu, que coisa horrível. Pronto, acabou, acabou, acabou-se. Acabou-se que era doce. Agora eles vão ficar só estocando. E eu preciso comprar mais. Vou comprar outra dessa aqui, mano. Parede, decoração, interior. Ah, tá. Tem que selecionar. Como é que eu pego? Verificar estoque e pegar caixa. É sério que eu peguei um? Nossa, bagunçou foi tudo. Deixa aí, deixa aí, vai. Ah, mano, preciso ganhar dinheiro, mano. Tá funcionando não esse aqui muito bem, não. Ó, oh, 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 liberou outra coisa. 10 minutos, três vezes dinheiro? Tá pleura. Por que, que a satisfação do cliente tá baixa, mano? Ajuda roupas, loja de construções, configurações e estatísticas. Loja de roupas não ajuda aqui. Esses são os principais métodos de ganhar dinheiro nesse jogo. Eles são limitados pela quantidade de caixas que você tem. Cada caixa adiciona três ao limite máximo de clientes. Mano, eu vou comprar uma banana. Vou comprar banana aqui bastante. Vamos lá, rapaziada, vamos lá, vamos lá. Bota aqui, bota aqui, bota aqui, bota aqui. Se bem que eu não preciso nem ficar botando isso aqui, não, né, mas. Só pra ser mais rápido mesmo. Não, mas tá rápido. Agora que tem muito cara que bota estoque, tá ligado? Como é que funciona o tapete? Vamos lá. É... Construir. Interior. Decoração. Oh, não sei se isso tá faz... vai fazer uma diferença, né? Vou botar tapete em todo canto aqui. Nossa, mas precisa de muito, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15... Sei lá, vários, mano. Preciso de muitos. Não tá ficando. Eu acho mais bonito o chão sem, assim, sabe? Mano, não sei se era pra eu ter botado isso aqui. Ah, era pra eu ter comprado um, uns. Uns de outra cor, né, mano? Aí eu fazia assim, ó. Tá ligado? Nossa, que vacilo, velho. Vou comprar o vermelho. E vou comprar o preto. Deixa eu fazer com o preto primeiro. Ah, fica legal. Fica bem melhor, mano. Acabou. Deixa eu ver com vermelho. Agora eu não sei o que fica melhor. Eu acho que o preto fica mais de boa, tá ligado? Mas, ó, eu, como eu tô com bastante dinheiro, mano, eu vou fechar a loja. para eu poder ajeitar essas coisas que tá muito tudo. Olha aí a merda que tá, velho, aqui. Aí, aí, que lindo. O cara tá se. Mano, eu tô me dedicando aqui, viu? E acabou já. Pera, calma. Decoração. Tem que tacar o pau pra comprar isso aqui bastante. Agora eu tô estranhando. Ai, meu Deus, que desgraçado, viu? Terminar, vamos terminar. Agora, agora comecei e acabou. Acabou. Agora tem que comprar o branco também. Meu, mano, o que que tá acontecendo aqui, velho? Mano, eu tô me preocupando com o chão. Olha como é que tá meus clientes aqui. Mano, eu preciso urgentemente, é como é que chama? Ajeitar isso aqui, velho. É porque não tem mais nada. Não tem nada, eles querem comprar. Mano. Eles querem comprar e não tem nada. Calma, calma, gente. Calma, vou restocar isso aí. É abastecer, quer dizer... Caraca, mano, é muito cliente querendo comprar na minha loja. E eu ajeitando o piso. A satisfação do cliente não vai aumentar nunca, mano, assim. Não tô gastando dinheiro todo com... isso aqui, velho. Com piso. Acabou, acabou? Eu acho que acabou aqui. Tá, mano, deixa eu ajeitar isso aqui. Já, já tá bom, já tá bom. Meu Deus, eu coloco a banana e acaba a banana. Vai, rapaziada, compra. Meu Deus do céu, velho. Eu não tô conseguindo nem pegar mais caixa. Pega a caixa. Acabou a caixa? Caramba, mano, olha isso. Acabou o meu estoque. Bora, gente, bora, gente, bora, gente. Recuperei o tanto de cliente Mano, olha isso Olha o tanto de cliente, velho Meu Deus do céu Pelo amor de Deus, véi Acho que eu vou reabastecer aqui logo Eu vou reabastecer pra, pra despachar esse povo aqui olha, Tá vendo? Tá indo-se tá indo embora a galera ali A galera tá saindo aos poucos, tá saindo Assim, tem uns 200 mil clientes aqui, mas tudo bem. Vou embora, pelo amor de Deus, gente. Só compra e vaza, só compra e vaza. Não deu nem para comprar mais coisa, mano. Eu quero comprar mais coisa. O que dá para comprar mais? Manga, leite. Eu quero comprar essas coisas, véi. Tá, gastei meu dinheiro. O que que eu falei aqui? Nem vi o que que falou ali. Vou comprar outra de, dessa aqui. Só pra. Mano, tem, tem muita coisa aqui, viu? Quanto que é isso? 8 mil? Eita. Uhum. Ah, mano, eu queria comprar essas prateleiras, velho. Vou comprar uma prateleira dessa de 4 mil reais e vou botar aqui, ó. Nossa, é muito pequenininha, velho. Ah, mas peraí, que eu acho que dá pra botar. Acho que dá pra botar. Meio que no meio, ó. Hum, interessante, interessante. Vou pegar essa cestazinha de fruta aqui vou botar aqui assim, ó. Tá, pronto, pronto. Acho que tá de boa, mano. Já temos um mercado bom aqui. Vou, contra... vou contratar mais um cacheiro Nossa, é 2K, velho. Nossa, esse aqui é 250 Robux. Stockers, 2K também. Tá, mano, vamos abrir a loja. Só vai, só vai, só vai. Separá eu vou comprar outro caixa desse aqui, já já. Vamos lá, cadê os clientes? Cadê os clientes? Ah, é verdade, né? Não tem, não tem nada de estoque. Oh, meu Deus, aí. Só o que tem é lá. Só o que tem, só o que tem, só o que tem. Vamos lá, trabalhem, trabalhem, trabalhem. Mano, os clientes chegam muito rápido. Meu. Mano, já raparam todo o morango que eu coloquei ali, velho. É, banana. Tem duas bananas. Pera aí, mano. Eu vou, fe... eu vou fechar a loja rapidão. Não dá não, mano, assim não. Mano, os clientes não param de pegar, velho. Eu fechei a loja. Fechei a loja, cara. Não tem mais nada. Aí, vou conseguir juntar. Vou conseguir juntar, eu acho. Não, se essa cliente deixa, deixar, né? É que os. estão botando aqui banana aqui. Nossa, já pegaram as bananas tudo, mano. Ó, oh, a satisfação do cliente tá aumentando. Não vou deixar isso aqui cheio de coisa, mano. Não é possível. Mais banana. Tem gente aqui ainda, velho. Nossa, acabou o estoque. Só comprei banana praticamente. Deixa os bichinhos encher aí, né? Oh, a maçã tá cheia já, Não só vende maçã, banana. Caralho, só vende maçã e banana. Ó, oh, eu vou abrir quando tiver tudo prontinho aqui, mano. Eu não posso comprar mais. Você não pode comprar mais estoque. Construa mais prateleiras de caixas para armazenar mais estoque. Ah, que bosta. Vou comprar mais aqui. 4K? Nossa senhora. Tá, vai abrir a loja, vai. Então não vai, não vai gerar não. Bora, bora, bora. E vou ganhar uma recompensa aqui, ó. Tá, mano. Só, só, só vai, só vai, só vai. Bora, gere dinheiro, rapaziada. Gere o dinheiro. Eu vou ficar aqui, ó. Sai daqui, mulher. Tá atrapalhando tá minha thumb. Tá, mano. Ó, caraca, eu tô ganhando 5K por... Um minuto? Ah, é por causa do poder lá, né? Do Power Up. Ó, oh, mas a satisfação dos clientes tá bem alta. Ó, oh, pra ficar mais top, vou comprar uma decoração aqui muito massa. Ó, oh, essa lixeira aqui. Vou botar esse vaso. Ah, só dá pra botar. Vou botar aqui esse vaso. Vai ficar muito mais bonito. Dentro da parede, né? Tal tá vaso. Eu queria botar essa lixeira premium aqui. Como é que eu giro ela? Sim, perfeito. Ó, oh, agora, agora pronto, as vendas aumentaram agora em mil por cento. Tá, mano, mas acho que eu vou ficando por aqui. Olha, olha como é que tá o mercado cara. Vendendo altas bananas lá, ele. Eu queria só comprar, mano, eu queria muito comprar uma coisa para botar no, no, no coisa. Eu vou comprar uma manga, mano. 13k, nem tem como, mano, vai demorar muito. Mas é isso, mano, esse foi o Market Simulator do Roblox. É, espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado e tchau.